Droga, não queria ter vindo. Tô cansada. Tu é minha namorada. O mínimo que tu pode fazer é me acompanhar. Ei, cara. Sim. Vem aqui. Quer beber alguma coisa, amor? Não. Traz uma ceva pra mim e um suco pra ela. Eu não quero nada. Traz um suco pra ela. Por que tu gosta de Milano? Vai gastar porque eu não vou beber. Para com esse menino. Então me deixa aí. Ah, tu não tá contente? Não é isso. Foi o que eu pensei. Me faz o favor, mano. Se o Thiago for agressivo hoje, tu me avisa. Eu tô louca pra uma confusão. Se meter com um playboyzinho, traficante ainda. Ah, olha, do jeito que eu tô, eu me meteria até com o Batman. Não tem jeito, né? O que aconteceu? Desembucha. Primeiro, eu terminei com a Mila. Finalmente. E a gente com isso? Bom, agora eu vou fazer ela terminar com o Thiago. Tu enlouqueceu. Pra que isso? Ai, olha, ela tá sofrendo. E ela é nossa amiga, né? Você tá afim da Ana? Fala Bom, sério. Primeiro, a gente espera o Thiago bancar machista. Aí eu mostro pra ele que bate mulher não vai se dar bem. Tu já viu o tamanho dele? Tu leu a Bíblia? Lembra do Golias? Já tô vendo que vai dar merda. Opa! Eu vou te pegar com o meu lado. Tu não perde tempo, né? Tô achando que eu sou adotado. Só pode. Falou a Santa Verônica. Ai, fiquem quietos. Amém. A gente tem que prestar atenção neles. Faz assim. Eu presto atenção no gatinho ali do lado, enquanto vocês ficam prestando atenção na... Ana sem sal. O que tu tá com essa cara de mosca morta, hein? Por que tu faz isso comigo? Tu sabe que eu tô cansada. Eu já tô ficando cansado desse teu mimimi. Eu já tô aqui nesse bar de puto que tu gosta tanto. Não é um bar, que é um bar cultural. E o pessoal do balé vem pra cá. Bando de bichinha. Só tem puta lá naquele balé. Eles são meus amigos, tá ofendendo eles. Cala a boca. Só tem puta lá. E pronto. Sorte que a metade deles me deixa rico. Tu é tão rude, eu não sei o que eu vim te... Como é que é? Não tem pai. Uma mãe que não bate bem da cabeça. Eu sou o homem que falta na tua vida. Eu vou embora. Tu vai ficar quietinha aqui. Vocês viram isso? E tu te surpreende por quê? Eu vou lá. Qualquer coisa vocês me ajudem. Você quer que eu e a Verônica pulamos nele enquanto você foge com a Ana? Exatamente. Por isso que é uma das mãos inteligentes que eu tenho. Vou fazer assim. Eu vou lá falar com o gatinho ali que é mais perto. E caso vocês não precisarem de mim, eu já aproveito e descolo um boy. E eu? Você fica aí. Sonhando com o Chris Evans. É. Definitivamente eu sou adotada. Oi, gatinho.
Algum problema aqui? Tá vendo algum problema, garota? Cara, eu vi quando pegou a mão dela com força. Vicky, por favor. Escuta aqui, garota. É melhor tu encontrar tuas machorras, ok? Tu não tem que se meter comigo. Tu acha que eu tenho medo de ti? Tiago, ela não quis. Escuta aqui, garota. Tiago, por favor, é melhor tu... para. Tu fica aí. É melhor tu encontrar tuas machorras, ok? Porque se tu continuar aqui, tu vai ver o que, que é bom. Vento, dirige.